I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord. Então é isso aí, galera. Ó, tô aqui com tubos e algumas peças que a gente vai estar precisando para poder colocar as rodas aqui no nosso projeto. E galera, esses tubos aqui com essas coisas, a gente ganhou do André. Ele mais uma vez está ajudando a gente aqui. Vou deixar o Instagram dele aqui, ó, para vocês poderem ir lá seguir ele. E agradecer também porque ele ajudou a gente demais aqui desde a época do papelão que a gente fez aquele projeto. Ele ajudou. E agora também ele está ajudando aqui de novo. Então eu queria agradecer muito ele aqui, André. Muito obrigado. Queria que vocês fossem também lá e seguissem ele também. E o Instagram dele, galera, é o Instagram profissional. Então lá ele tem uma empresa de peças de tratores, chama DRE Peças de Tratores. É bem legal mesmo. Então, ó, vou deixar o Instagram dele aqui na descrição. Vai lá, segue ele, agradece muito pra gente. Então é isso aí, muito obrigado, viu, André? Agora, galera, ó, vamos começar aqui a instalar essas rodas no nosso projetinho. E galera, lá esquecendo de falar pra vocês, isso aqui que eu fiz foi pra poder deixar o nosso chassi nivelado. Então agora eu só posso colocar as rodas. Como vocês viram, eu já coloquei ali, ó, o disco, tudo nessa roda de cá. Então eu já vou fixar ela ali, ó, no nosso chassi. E é isso aí. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Acabei de pontear tudo aqui, ó. Tá tudo esquemado, olha só como que ficou. Cara, tô gostando demais de fazer isso aqui. Tá sendo bem legal de estar fazendo. Eu tô usando o esquadro magnético aqui, ó, pra não ter erro, não ter perigo de ficar torto nossa peça. Então tá ajudando bastante. Como eu falei, eu acabei de pontear aqui, agora é só soldar e fazer o lado de lá. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como tá ficando. Olha só. Tá tudo certinho, cara. Agora é só soldar tudo e fazer o lado espelho. E é isso aí, ó. Tá ficando bem legal. Se você também tá gostando, deixe seu like para poder ajudar a gente. Se inscreva no canal, é muito importante para você continuar vendo aqui os vídeos do Mini Caminhãozinho. Então é isso aí, ó. Bora lá continuar.
É, galera, ó, acabei de soldar os dois lados agora, está tudo pronto. Eu só vou precisar colocar uma barra aqui de baixo, ó, ligando os dois pontos de baixo para não ter perigo de quebrar a solda. Porque vai ter bastante peso aqui em cima, então é perigoso quebrar. Então vou dar só esse reforço ali. Fora isso, ficou perfeito, cara, gostei demais aqui, ó. Agora a gente vai pular para a parte de trás, vamos colocar as rodas de trás agora. E olha só, como eu falei para vocês que eu havia trocado lá o mangal, agora eu peguei esse aqui, ó, tá certinho agora. Agora sim, vocês vão ver o que eu vou fazer com isso aqui lá na roda de trás. Então é isso aí, ó. Bora lá. Então é isso aí, galera, acabei de finalizar as quatro rodas, como vocês viram, acabei de fazer a parte de trás lá, então tá pronta. Agora, galera, o que eu vou fazer? Vou jogar uma corzinha aqui no nosso chassi pra poder ficar mais bonito e também pra poder proteger, pra não dar ferrugem. E vou também aproveitar e jogar uma água nessas rodas aqui, ó, o pneu e a roda tá muito sujo. Então vou aproveitar, vou lavar elas e já vou jogar uma corzinha nelas também. Então é isso aí, ó, bora lá. Mas antes, deixa eu tirar isso aqui, né, porque eu tô morrendo de calor. Então é isso aí, ó, bora lá. End it all on the weekend. Sorry that I feel that way sometimes. Sorry that I feel that way sometimes. Oh, oh, yeah. You don't really wanna know me. Hanging in the corner with a nosebleed. High on whatever they sold me. That's the old me, yeah. 6 years later trying to find me. Still trying to figure out the line. Calor, meu Deus. Então é isso aí, galera, acabei de jogar aqui a cor no chassi e também nas rodas. Joguei nas quatro rodas aí um preto brilhante e no chassi eu joguei um preto fosco. Além de deixar mais bonito, também vai deixar protegido da ferrugem. É isso aí, cara, gostei demais. Olha só o tanto que ficou bonito o resultado. Tô curtindo muito fazer esse projeto, tá ficando bem da hora mesmo. Se você também estiver gostando, deixe seu like, comenta aí também o que vocês estão achando. E não se esqueça de inscrever, isso é muito importante aqui pro canal. Estamos rumo já a 50 mil inscritos, cara. Então eu tô muito feliz e muito agradecido a todos vocês que estão aqui acompanhando o canal. E galera, olha só.
Eu ia mostrar pra vocês o mancal, onde que ele ia. Ele vai lá atrás, ele vai apenas apoiar a barra que vai atravessar aqui, que vai ser onde vai tracionar, então ela vai ser só um apoio. Eu ia instalar já nesse vídeo, mas eu vou deixar para instalar no dia que eu for colocar o motor, que eu já vou colocar a tração traseira lá. Então eu vou usar ele no dia do motor. Vai ficar bem da hora, vocês aí, o tanque vai ficar legal esse projeto. Então é isso aí, galera, esse aqui foi o vídeo do nosso chassi, ele tá tudo pronto, pronto para receber a nossa cabine aqui, então no próximo vídeo eu vou estar instalando a cabine nele e fazendo ela abrir e fechar, então não perca o próximo vídeo que vai estar bem da hora. E é isso aí, ó, muito obrigado por ter assistido até aqui, valeu!